Eu vou te achar. Pode deixar. Atenção. Inimigos deslocando-se em sua direção. Dizem que o Rhodes é meio imprevisível. Ele tem as habilidades que precisamos, mas é um pouco excêntrico. É uma forma gentil de dizer que ele é um idiota paranoico. Temos informações que existem várias equipes de cremadores no local. Eles querem acabar com a infecção e também com qualquer um que tentar atrapalhar. Cuidado! Este projeto foi criado como uma extensão do sistema de metrô. Não conseguiram concluir antes da gripe verde atacar. Mais uma prova de que a construção pública em Nova York nunca tem hora para acabar. Ativar caixa de força. Quem quer que tenha ligado as luzes? Deve ser da JTF ou tá totalmente perdido. Mas enfim, obrigado. Aqui é Fei Lau falando. A ajuda está a caminho, Rhodes. Quem quer que esteja aí, siga para a sala de força secundária. E assim que vir os corpos, coloque a máscara. Caso contrário, você já era. Aviso. Os sinais indicam que esta área está contaminada. Você está saindo da área contaminada.
Ativar caixa de força secundária. Sozinho desse serviço. Acha que pode seguir instruções? Porque eu vou precisar da sua ajuda. Se precisar de qualquer assistência, pode contar com a gente. Que bom, porque eu preciso trocar umas caixas de força. Puta, funcionou mesmo. Lower Manhattan não vai mais ficar no escuro. Mas uns dois truquezinhos desse, beleza. Então, aquela troca de tiros foi você, né? Imaginei. Acho que alguém pode ter te ouvido. Atenção. Inimigos deslocando-se em sua direção. Aviso. Entrando em uma área contaminada.
força secundária. Saindo da área contaminada. Atenção, inimigos deslocando-se em sua direção. Atenção, inimigos deslocando-se em sua direção. Você enxergue no escuro, porque vou precisar de você trabalhando na sala de controle. Quanto mais rápido sairmos dessa cripta maldita, melhor. Opa, espera aí um minuto. Testando, testando. Cacete, que troço alto! Tá bom, vou trabalhar na sala de controle agora. Olha, só pra avisar, vai ficar tudo escuro e bem rápido. Pra fazer com que a energia chegue à base, vou ter que reiniciar. Então vai ficar tudo desligado um minuto. Ai, caramba! Isso é o que eu posso chamar de gerador. O Sente mandou bem nisso aqui, porque essa belezinha deve resistir qualquer coisa. São complicados pra fazer manutenção, mas vamos ver se temos sorte.
sistema está normal, a placa-mãe está ok, temos energia suficiente para iluminar Las Vegas. Vou deixar tudo bloqueado para que ninguém tente ferrar com a gente pelas costas. Ninguém pode me ajudar com isso. Então pode dar o fora. Eu vou também quando acabar aqui. E é isso aí. Parece que a energia está bem mais estável. Graças a você, estamos de volta à ação. Rhodes já está a caminho, então não precisa de escolta. Te vejo quando você...